Que o Senhor ouça vocês neste dia de tanta felicidade e lhes mande o auxílio celeste, porque vocês vão precisar. E assim os conserve por muito tempo e lhes conceda muitas graças segundo o seu coração e realize as aspirações de vocês. Esta aliança é sinal que amo você e lhe serei fiel. Que Deus me ajude a viver e a cumprir esta promessa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Guilherme, essa aliança é sinal que eu amo você e lhe serei fiel. Que Deus me ajude a viver e a cumprir essa promessa. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Recebo você, Scarlett, por minha esposa. Lhe prometo ser fiel, amar e respeitar você, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Eu, Scarlett, recebo você, Guilherme, o meu esposo. E lhe prometo ser fiel, amar e respeitar a você, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias de nossas vidas.